Eu sou Luiz Piantino, eu tenho 27 anos, quase completando 28, e sou artista plástico e ator. Eu me apaixonei pela arte em geral. Minha mãe e meu pai são os professores de arte. Eu sou palhaço profissional, pois é a partir do meu avô, não, do meu tio. A luta é pela vida de todas as pessoas. Negra, pop, LGBT, quem mais, ou pessoas com deficiência. Esse quadro que eu tinha 12 anos e eu pintei esse quadro, chama A Caça. Então é aquela música. A caça é muito engraçada, não tinha teto, não tinha nada. Que é o primeiro quadro de profissional que eu fiz, meu bebezinho. E voltando de grafite, que eu gosto muito, que me chama O Grito, e tem O Silêncio também. O Silêncio, você sabe, ninguém fala. Mas quais são meus filhos e tintas são alimentos que eu dou para eles. Que para mim é arte é tudo na vida, né? A vida é arte. A arte é a minha vida. Isso é a vida. Sim, se soltar, ser feliz, e a arte é a vida.